window that we wanted to put up on the second floor as we're doing this. Just want to see how it goes. Exactly. Come on. What? Oh! Uh-oh, there goes the barn. Es un concierto, hemos ahí. Hola. Nada, nada. Nada, nada. Te quiere. Mate, Purue, mami, gente que se te sube, Sarabia, Saman, mamá, para que la gente se llame. ¿Qué? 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 ¡Ay, vaya, vaya! ¡Ay, vaya, vaya! ¡Ay, vaya, vaya! ¡Ay, vaya! Aguas. On the van, not on the other fence. Now get her up.
El punto es lo que cuenta. Así que tienen que brincar esa barra, este bote, la rastrera, armar la pirámide, poner el token y lanzar. Así que, ¿quién es el exatlón? 3, 2, 1. Vemos cómo Gabriel está matando la batalla. Pasa la letra rapidísimo. Octavio mata. Octavio mata. Vamos a matar, solamente un tiro de ventaja le da a Gabriel. Pero está armando rápidamente la torre. Gabriel se está complicando un poquito ahí en la zona de armazón. Ya está poniendo el token, pero no, creo que tiene un poco de dificultad. Falta la tapa. Solamente le falta la tapa a Octavio para poner el token y la zona de lanzamiento. ¡Estamos listos! ¡Se le cayó el token! Entonces bueno, para armar la torre nuevamente. Y están listos para tirar. Y Gaby no puede, no puede a pesar de la ventana. حاليا في الاسواق نقدم لكم آلة اربع والو Mas meu Deus do céu, viu? Olha, tinha isso aqui, vai cair, tinha. Depois vai botar no carrasco de bloco pra segurar. E tu aprendeu, fazer muro aonde? Eu? É. Assustado, chorando. E eles trabalham assim, é? É. Eles trabalham assim mesmo? Tilissa, a tilissa ali. O quê? A tilissa. Trelícia. A porra, ali, ó. Cadê? Ali. Ah, isso eu conheço bem. Então sai pra cá. Mas rapaz, mas você eu não sei não. Deixa eu ver aqui. Misericórdia. Rapaz. Ele tá no prumo, tinha aqui? Não toca não. É só pra alguém tomar iniciativa. Hein? É só pra alguém tomar iniciativa. Misericórdia. Deixa eu ver aqui, tia. Agora aí. Aí a predeira aí, ó. Pense. E o portão vai ser aonde? Não, não vai ter passagem. Misericórdia, Jesus Cristo do céu. A passagem está na frente. Ô tia, tu quer um conselho? Quer... Ah, tu
Release. And action, naturally. Выше, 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 выше.